pilotos, como vocês estão acompanhando aí, elevaram bastante o nível dos carros. O meu carro também teve bastante modificações aí, porque com certeza a régua aí subiu e pra gente conseguir manter o nosso título aí, buscar o tricampeonato, não vai ser nada fácil. Eu piloto meu BRZ, atualmente com o kit Wise Fab, BC Racing, tudo do bom. Infelizmente tivemos alguns problemas com a embreagem, mas já está tudo resolvido, estamos tentando colocar o câmbio agora para dar uma volta nos treinos. Aqui na Ultimate, eu tô achando incrível, é uma experiência muito boa. E é isso, pé no borão e bora pra cima. Mas eu tô muito feliz, porque esse aqui é um projeto que eu tenho já há 2 anos trabalhando bastante para conseguir andar. Questão de peça, importação de peça, rápido. E esse é o primeiro evento que eu consegui dar bem pro carro. Agora trabalhar ele bastante, né, para tirar um desempenho maior na próxima etapa. E é isso aí.